mistério finalmente chegou ao fim. A camisa especial desenvolvida pelo Departamento de Marketing do Botafogo foi apresentada a um grupo de torcedores e conselheiros do Tricolor na última sexta-feira, em coquetel realizado no Estádio Santa Cruz. Das mãos do presidente do Botafogo, Rogério Bariza, foi apresentado o uniforme, que é uma réplica da camisa utilizada pelos atletas do Pantera no início da década de 20. Uma camisa da década de 20, para ser mais exato, 1922. Nós conseguimos nos arquivos de torcedores do Botafogo uma foto dessa camisa. E muito feliz, uma festa muito bonita aqui, conselheiros, torcedores do Botafogo aqui presentes. E mais uma etapa dessa renovação do marketing do clube, o lançamento também do sócio torcedor. Então é, torcedor do Botafogo, venha que o clube é seu. Nós temos sempre que olhar para o nosso passado para projetar o nosso futuro. E nós gostamos desse clube, aprendemos a amá-lo, isso é uma coisa que vem de família. E vamos ver agora os anos que virão, se o Botafogo consegue repetir esse passado glorioso. A ideia de homenagear o time do início da história do Botafogo partiu de uma conversa informal com o torcedor e jornalista Márcio Giavarone, que contou detalhes sobre o trabalho de pesquisa para o desenvolvimento da camisa. E acima de tudo é um sonho como botafoguense. Que torcedor que não quer ver o manto que o seu clube utilizou no início da vida, né? Então pra gente é a materialização de algo que a gente tinha apenas em fotografia. Essa provavelmente seja a primeira camisa do Botafogo, é a primeira fotografia conhecida. É uma fotografia do início dos anos 20 e é legal a gente ressaltar, Luiz, o que hoje é muito fácil, um celular faz fotografia. Você te vem aqui num jogo, você faz 500 fotos, com um cartão você faz 1000 fotos. Naquela época foto era algo muito caro. Então um clube, principalmente um clube de origem popular como era o Botafogo, não conseguia ter foto em todos os jogos. Você não tinha um campeonato, tinha foto toda semana. Então isso é mais um motivo de orgulho para nós e para valorizar o trabalho do marketing do Botafogo, do Departamento de História do Botafogo, em resgatar esse uniforme que deve ter sido um dos nossos primeiros. Hoje é muito fácil, você pode pensar uma camisa com as cores que você quiser, com os formatos, desenhos e tudo mais, vai até uma fábrica e faz. Aquela época o Brasil ainda não produzia, estamos falando de final dos anos 10, começo dos anos 20, e o pouco que era produzido no Brasil tinha um custo muito caro. Então as equipes eram obrigadas a quê? Ou a utilizar de camisas de linho, são aquelas tradicionais camisas que tiveram uma cordinha no pescoço, amarrada, que nada mais era do que camisas feitas com sacos de linho, bordadas geralmente pela esposa de algum jogador, mãe de jogador, esposa de diretor, que personalizavam essas camisas, ou compravam em São Paulo e no Rio de Janeiro uniformes que vinham importados da Europa, e aí você tinha que se adaptar ao que tinha. Então as nossas cores eram vermelho, preto e branco, bacana, eu tenho essa e aquela opção. Vamos ver qual sai melhor dentro dessas cores. Ressalta ainda mais que torna uma camisa como essa tão especial, né? Exatamente, é por isso que eu repito, é algo marcante dentro desses 96 anos do Botafogo, hoje a gente conseguir reproduzir essa história. A camisa é feita de linho e até mesmo o bordado do escudo passou por um processo de implantação diferenciado, que remete ao difícil trabalho das costureiras no passado. Essa camisa, ela traz o distintivo que o Botafogo usou no início da sua vida, que é totalmente diferente do que hoje nós estamos acostumados. É a mesma história. Hoje você faz um patch em qualquer lugar. Naquela época era bordado à mão. Você já imaginou alguém bordar as 6 listras, o B, o F? Era complicado. Então os escudos no início eram muito simples. Traziam via de regra cores e letras. E é esse escudo. E como nós chegamos até ele? Foi um período que assim, eu sempre busquei, procurei e nunca apareceu nada. Até que um dia, graças a um pesquisador de Santos, estava pesquisando a história do Santos, nada a ver com o Botafogo, e aí encontrou um papel timbrado do Botafogo parabenizando o Santos pelo seu 15º ano. Isso em 1915, alguma coisa assim. Ele viu o distintivo do Botafogo, fotografou o papel timbrado e me mandou. Aí conseguimos chegar a esse escudo que foi o nosso primeiro escudo. Esse é o Botafogo, um clube de 96 anos com um olho no futuro, mas que não se esquece do passado.